pessoal, meu nome é Josi e sou do blog Alfinetadas da Moda. E hoje o projeto que a gente vai aprender a fazer é esta saia. Não é um vestido, isso é uma saia e um cropped que eu fiz com um retalho que sobrou, tá? Este tecido aqui é um linho que eu recebi lá do Saia de Saia. Tem outras estampas e eu vou deixar o link aqui embaixo no bloco de informação para você estar adquirindo este tecido. Olha o detalhe da barra da saia. Ela tem um babadão embaixo, super linda, com botões na frente, super tendência. Eu vou virar de costas para vocês verem as costas dela. É uma saia super simples de fazer. O molde dela está disponível no site do 36 ao 56, tá? E aí, com o tecido que sobrou, eu fiz esse cropped para usar junto. Eu vou tirar aqui o cinto só para mostrar para vocês que não é um vestido. Olha, é uma saia, ela é cintura alta, tá vendo? Com o cropped. Aí você coloca para usar junto, fica parecendo um vestido, mas não é. Então, se você quiser aprender a fazer essa saia, é só você ficar aí e continuar assistindo ao meu vídeo. Bom, pessoal, então pra gente fazer nosso próximo projeto, né, que como vocês viram aí no vídeo, essa saia longa maravilhosa, tá? Eu vou colocando aqui meu molde e vou cortando. Pra cortar, a gente vai usar o mesmo molde pra cortar frente e costas. Só que pra cortar a frente, você vai cortar com esta parte aqui do transpasse. E pra cortar as costas, você vai cortar sem na dobra do tecido, tá? Então, é só colocar aqui o molde duas vezes aqui e cortar. Agora eu vou pegar, eu cortei a minha saia, você vai cortar a saia no molde até o comprimento que você vai querer que ela fique. Depois você vai cortar duas tiras pra dar o comprimento total. Deixa eu explicar melhor aqui, ó. Ó, é uma saia longa, tá? Só que a gente cortou ela no evasê até um determinado comprimento que eu coloquei aqui no molde. Que eu fiz esse comprimento pra mim. Agora, pra completar pra ela ficar longa, eu vou cortar aqui, olha, uma tira, eu vou usar a largura total do meu tecido. Na verdade, eu vou cortar duas tiras, uma pra frente e uma pras costas. Por quê? Porque eu vou franzir a parte de baixo dela, então ela vai dar mais volume. Então, você vai cortar essas tiras até o comprimento que você vai querer que ela fique, certo? Se você quiser fazer a saia mais curta e o babado maior, fica a seu critério. No meu caso, eu estou fazendo uma saia, olha, só pra vocês terem ideia. De 60 centímetros, a saia no evasê. Agora, eu vou cortar duas tiras pra dar o comprimento total de 35 centímetros, tá? Então, eu vou dobrar aqui, olha, e já tá na largura do meu tecido. Eu vou dobrar só pra mim já cortar retinho isso. Vou dobrar um pouquinho maior pra deixar uma margem de costura, tá? Aí, eu já vou tirar minhas duas tiras, ó. Vou cortar aqui. Na verdade, a parte da frente, a gente também vai ter que dividir, né, em duas partes. Não vai ficar na dobra do tecido, porque a saia, ela é aberta na frente.
vou tirar essas partes aqui branca do meu tecido para não correr o risco de ficar isso daqui depois. E também já vou abrir um dos lados aqui, pra, que vai ser só um do lado, tá vendo? Um eu vou deixar na dobra do tecido, porque é a parte das costas. A parte da frente não é na dobra do tecido, então eu vou abrir. Vou ficar com três partes do babado. Tá certo? Ó. Pessoal, agora que a gente já cortou as partes, a gente já vai começar a montar. Eu vou montar um lado só com vocês, porque os outros lados é todos iguais, então não tem necessidade. Eu vou montar um lado da frente com vocês, tá vendo? Tá aqui uma parte da frente e a parte do babado. O que que você vai fazer com essa parte do babado? Você vai passar um ponto mais largo que tiver na sua máquina, no meu caso é o ponto 5. Pra quê? Pra gente franzir isso daqui e encaixar aqui, olha, na barra. Então, eu passei o ponto, ó, aí eu coloco aqui... E vou franzindo até dar o tamanho, ó. Acredito que já deu, ó. Deixa eu ver. Um pouquinho mais. Ó, aí você vai colocar lado direito do tecido com o lado direito do tecido. Vai colocar aqui, ó, pontinha com pontinha. Pra gente costurar isso daqui. Tá? Só passar uma costura reta aqui, olha, unindo o babado na barra. Depois que você uniu o babado na barra, você vai fazer isso com as duas partes da frente e a parte das costas. Eu já fiz com as outras partes, tá? Falta passar essa costura. Então, depois que você fez isso, você vai unir. Daí, você vai colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido aqui com as suas costas, olha. E já vai passar também uma costura aqui, olha, pela lateral, tá vendo? Então, você coloca aqui pra bater a costura, ó. E passa uma costura pela lateral. Já pode fazer a barra, se você quiser, tá? Então, eu vou fazer esses processos aqui na máquina. Eu vou passar na overlock. Não tem necessidade, porque o tecido não é tecido... Ele tem elastano, mas a gente não vai usar ele como malha, né? Então, você pode passar aí tranquilo na sua máquina reta. Eu vou passar na overlock, porque daí eu já faço o acabamento, tá? Então, eu vou pro overlock e vocês podem costurar. Pra quem não tiver overlock, pode costurar na máquina doméstica normal. Então, agora, a gente já vai colocar o cos. Pra colocar o cos, você vai vir aqui na sua saia, vai tirar a medida total aqui do seu cos e vai cortar uma tira reta no tecido da largura que você preferir. Como meu tecido não dava pra cortar uma tira reta, eu cortei duas tiras, fiz uma emenda e coloquei no meio das costas essa emenda. Aí, você vem aqui, olha, coloca lado direito do tecido com o lado direito do tecido e passa uma costura com o cos dobrado mesmo, já encaixando o seu cos aqui. Vai ficar dessa forma, tá vendo? Aqui vai ficar aberto ainda, que é a parte dos botões. Então, agora é só ir pra máquina e passar uma costurinha reta aqui unindo o cos na sua saia.
Então, pessoal, tá aqui a saia, já tá finalizada. Olha, eu passei a costura aqui do cos, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aí, eu virei duas vezes pra dentro aqui, olha, e costurei, tá vendo? Pra fazer a parte do acabamento dos botões. Eu coloquei botão de pressão. Se você quiser colocar o botão comum, você pode. Eu já tenho um vídeo aqui no canal ensinando a colocar tanto o botão comum, que você vai fazer a casinha e costurar ele, quanto esses botões de pressão, tá vendo? Aí, eu coloquei somente até aqui. Na parte do babado, olha, eu não coloquei botão, deixei aberto e fiz a barra da saia. Super simples de fazer, super tendência. Essas saias assim com babado e botões. E com este tecido maravilhoso, né? Que super cara de Natal aí, dá pra gente usar no Natal. Com o tecido que sobrou, eu fiz esse cropped, olha, mas nem deu pra fazer forrar, ó, tá vendo por dentro? Eu tive que até usar outro tecido por dentro, porque não deu pra fazer. Eu usei todo o tecido que sobrou mesmo pra fazer o cropped, pra usar junto. Já tem o vídeo do canal, aqui no canal, ensinando a fazer esse cropped pra quem quiser, tá bom? Meninas, o molde vai ficar disponível no site do 36 ao 56. Qualquer dúvida que vocês tenham, é só me deixar aqui embaixo nos comentários ou pode me enviar por e-mail. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e eu espero vocês em um próximo projeto.